É isso aí, galera. Bem-vindos a mais um vídeo de GTA San Polano. A gente foi convidado aqui para a corrida Down the Toilet, que significa, traduzindo, descendo a privada. Vamos ver como é que é essa corrida. Primeira vez que eu jogo ela. Foi dada a largada. Caramba! Ué, onde é que era pra ir? Olha que viagem, cara. Cadê o checkpoint? Será que tá lá em cima? Eu vou ter que dar respawn. Bom, eu perdi por algum motivo, né? Vamos ver se eu consigo. Ah, tá, tem que cair aqui. Ah, agora que eu fui entender. Bom, o primeiro com certeza já foi. E o terceiro tá atrás de mim. As corridas no túnel, elas escorregam muito, né? Então não pode ir acelerando muito também. Caramba, tá derrapando demais. Por isso que é descendo a privada, né? Porque é pelos esgotos. Mas vamos lá, vamos tentar. Eita ferro! Tem que tomar cuidado para não correr muito perto da parede, porque se bater numa dessas pilastras, roda até não poder mais. Ah, tá, é pra cá. Eita, será que eu peguei o caminho certo? Bom, o caminho pode ser certo, né? Mas o lado não, né? Correr de cabeça pra baixo não dá. Aí, foi pelo caminho certo, sim. Nossa, bicho, mas então tá derrapando demais. Ainda tô em segundo. Opa, beleza, saímos aqui do esgoto. Menos mal. Vamos correr aqui na beiradinha. Tranquilo. Corrida bacana, gostei. Nada contra. Só o nome dela que é esquisito, né? Descendo a privada. Down the Toilet. Pô, cadê o primeiro, velho? O bicho sumiu. É, mas também com tanto de derrapada que eu dei, né? Foi fácil dele ter sumido do mapa. O bom é que aqui dá pra pegar uma velocidade legal. Aqui eu não pude... Eita, ele tá aqui na minha frente, ó. Que bacana, velho. Ué, ah, tá aqui, ali. E eu sou o primeiro. O cara não conseguiu pular a pontezinha. Bom, vambora, né? Aproveitar que eu tô em primeiro e tirar uma distância boa deles aqui. Três minutos de pista, tranquilo. São duas voltas. Eita ferro. Tem que dar respawn. Vamos lá, agora ele passou de mim. Bom, consegui. Ele passou, mas eu consegui tirar a diferença de novo. Vamos lá, hein? Correndo rápido pro primeiro não me alcançar. Aliás, primeiro sou eu, né? Pro segundo não me alcançar. Tentar não bater onde eu bati, caramba. A pista parece que puxa pros lados. Isso é feito de correr na água. É porque é esgoto, né? Água pra caramba. Vamos lá. Aproveitar a aerodinâmica aqui pra poder ir rápido. Aí, opa, opa, opa. Desfaz aí, beleza. Tentar errar o mínimo possível aqui. Aqui já é a saída. Vambora, vambora, que é a última volta agora. Eita ferro.
nem me toquei que eu não tinha pego o checkpoint. Bora, vambora, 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 que ainda tem primeiro. Apesar da burrada que eu fiz, o cara ainda não chegou. Vamos lá, hein? Vamos levar essa pista aqui, pô. Ó, o cara ainda não saiu do esgoto. Ah, saiu. Agora já tô vendo ele no minimapa já. Ou será que não? Ali ele, ó, do outro lado. Acabei de passar. Vamos lá. Dá pra terminar essa em primeiro aqui, tranquilo. É só não dar mole, não fazer nenhuma burrada. Cara, eu acho que o último não conseguiu ainda entrar no... Eita, fé. O último não conseguiu entrar ainda no, na privada. Vamos lá, que eu tenho que ir na toda. Beleza. Tranquilo, vamos pra primeiro. Cadê a bandeirada? Deve estar aqui em algum lugar. Levei um sinal junto comigo, mas tá beleza. E aqui é a bandeirada. E aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo de GTA V Online. A gente foi convidado aqui para uma corrida. É uma corrida GTA, ou seja, todo mundo pode explodir todo mundo. E vamos tentar ficar vivo o maior tempo possível. Saí na frente, mas tem uma galera aqui na cola já pegando vácuo. Pra variar. Um rodou, mas tem dois aqui atrás de mim. Um já passou já. Deixa eu ver se eu consigo pegar o vácuo dele. Ah, maluco. Já era. Ficou na minha frente, eu explodo mesmo. Com certeza você faria o mesmo comigo, então toma. E o cara tentou me explodir e foi embora. Ah não, caramba, que mole que eu dei, velho. Que erro de principiante. Agora os caras vão me alcançar. Não, mas eu tô preparado, né? Se vier alguém muito próximo a mim. Eu devia ter pego o negócio de velocidade, ó. Dei mole. Pô, não vai ter mais nenhum de velocidade aqui, né? Não, mas já tem um cara na cola aqui, hein? Mas por enquanto só bomba mesmo. Esse trânsito terrível. Ah não, velho. Pô, o NPC me sacaneou mesmo. Eu joguei uma bomba lá pra trás. Não sei se pegou no cara, acho que não. Ah, beleza, tem negócio de velocidade ali na frente. Quase que eu perco, hein? Vai, carrinho, tá freando por quê? Vamos, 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 vamos. Ali a bandeirada. Ah, não, velho. Caramba. Ainda joguei o míssil. Vamos acompanhar o último aqui. Abriu a contagem agora, 23 segundos. Acho que dá, se ele não der mole. Ih, devia ter pego o negócio de vôlei. Ixi, explodiu. 1 segundo, 0. Tamo NC, brother. É isso aí, galera, mais um vídeo pra vocês. Se você curtiu, se inscreve no nosso canal. São vídeos novos todos os dias de GTA e de vários outros jogos. Qualquer dúvida, crítica, sugestão, pedido que você tiver, deixa aí nos comentários que eu respondo todos, galera. Muito obrigado por terem assistido e valeu!